Igualdão Lado, tranquilidade aí com vocês? Aqui quem nos fala é o Coyote e hoje estamos aqui com ele, Paulo Silva. Todo mundo conhece ele aqui, é Paulo Silva? Cara, Paulo Silva é um novo personagem de Metal Revolution que está sendo lançado hoje, exatamente hoje, rapaziada. E como tradição, né, vocês já sabem, todo lançamento de personagem nós temos aqui a nossa showmatch. Que é o quê? A gente junta aí a galera que quer, que já comprou, que tá curtindo jogar com personagem, tá? No Day One. E fazemos aquele torneio pra todos aqui conseguirem brincar, pra conseguir participar, pra gente saber quem que é o melhor Paulo Silva do Day One. Não, ó, a gente já tá aqui com o Standia, já tá aqui junto com a gente, o Maniac aí. Aí, ó, não vou iniciar ainda não, calma aí, que a gente ainda tá fazendo as nossas apresentações. Antes de tudo mais, né, vamos fazer aquela braba, né? Vamos lançar primeiro aqui, ó, os palpites pra galera que tá entrando, beleza? Primeira luta, teremos Corazon contra Maniac, beleza? Essa vai ser a primeira luta. Eu vou colocar já, vou lançar aqui pra vocês saberem quem são os palpites. Vamos ver se vocês colocar no mundo aqui, rapaziada. Agora, não tô nem aí se a pessoa me ligar. Para a primeira luta teremos o Corazon, tá? Que é o xará ali, né? Do Paulo Silva contra o Maniac. Deixa eu ver aqui se eu consigo separar a bracket para vocês. Espera só um minutinho aqui. Eu acho que vai ter bracket, hein, rapaziada. Acho que tem bracket. Deixa eu conferir. A bracket aqui tá atualizada. Eu acho que vai rolar, hein? Acho que vai rolar. Deixa eu ver se a bracket atualizou aqui pra gente. Atualizou, hein? Atualizou, tá? Vou mostrar a bracket pra vocês, então. Deixa eu dar uma olhada aqui. Bracket aí, ó. O torneio, a gente vai transmitir aqui somente o top 8, beleza? Então já rolaram algumas lutas, tá? Esse daqui vocês estão vendo a chave, a upper bracket, né? A chave da Winners. Temos aí, então, Corazon contra Maniac, logo mais. E depois teremos também, olha, eu aqui, Don Coyote contra Nayok. Aí tá, rapaz, vou enfrentar aquele, esse Nayok mesmo, tá? Pela Losers, tá? A gente já tem o Standia, daqui a pouco vai entrar também. E tá sendo decidido entre Deus da Morte e Avel, tá? Deixa eu só dar uma olhada aqui. 2-1 pro Deus da Morte. Beleza, Deus da Morte passou pela Losers. Então logo mais ele vai enfrentar aí o seu adversário, tá? A gente tá aguardando só a entrada aqui do Maniac. Como eu conecto na TV, o jogo, cara, se você tiver uma TV Android, você espelha, né? Você consegue espelhar o Android na TV. Só que se você for jogar na TV diretamente, eu sinto lag, tá? Eu, particularmente, falando de mim, eu sinto lag. Se eu for jogar na TV o jogo, é que eu faço isso de vez em quando, espelho na TV e tal, mas tem um pouquinho de lag. O melhor mesmo é jogar direto aí pelo celular, beleza? Maniac, então, vai começar e já vamos iniciar a partida. Vamos iniciando aqui. Maniac contra Corazon FT2, as finais, Final Winners, Final Losers, Grand Finals, as três são FT3. Beleza, essa agora é FT2, vamos de primeira luta. Temos aí, então, Corazon contra Maniac. Corazon aí, representante do time Nexus, e Maniac, representante dele mesmo, tá? Vamos de treta, então. Começando ali, Corazon com um Paulão aí, o Paulão vermelho contra Maniac. Bora, Paulão verde. Fora do chão, porra! Vamos começando, então, essa... Lançando ali, senhor. Nossa, farofou ali o especial de maneira catastrófica, que pegou ainda, pegou aleatoriamente. 13 hits, 27 de dano, já dá um bom dano, tá? Equilibrado o boneco. Já soltou o Webswing, tentou ir um pouco mais pra frente. Olha só, agora a jogada do Yo, o Webswing foi pro outro lado. Tentou pegar por baixo. Olha só, isso tá servindo de antiaéreo. Já vi gente utilizando esse golpe de antiaéreo.
Tentou novamente. Puxou agora, get over here, meu amigo. Será que pega? Não conseguiu, porque teve ali um combo breaker. Web swing, rompeu o bloqueio. Vai completar com combo. 140, 150 ainda puxou. Puxou, finalizou. É dele, Maniac. 1-0 nesta FT2, meus amigos. 1-0. Já soltou o web swing, chegou mais perto agora, não conseguiu completar, deu chance pro Maniac. Mais um, veio de combo, errou o combo, teve quebra agora de bloqueio, só que conseguiu escapar ali o menino Maniac. Tentou ali pegar por baixo, o web swing pegou bonito. Completando os hits agora, 150 de dano. Complicou novamente a vida do menino coração. Lembrando que é FT2. Flechou. Pode finalizar agora. Teve o combo breaker. Qualquer cuspida agora é cachembela preta. Foi isso que aconteceu. 1-0 para a Mania aqui nessa FT2, rapaziada. Para quem está chegando agora, você está assistindo o Coyote Fight Club Showmatch. Aqui entre a Showmatch do Paulo Silva. Lançamento aqui do boneco mais novo. Será que ele será o boneco proibido também, rapaziada? Na próxima, já teve a aposta, né? Já teve. Chegou atrasado, né, Rudine? Tinha que ser o Rudine mesmo, né? Mas já tivemos apostas aqui. E nessas apostas, deixa eu dar uma olhada. Tem que... Ó, Mania que tá com 97%. Então, muita gente torcendo pro Mania aqui, hein? Ó, galera achando que já tem Paulo Silva, só tem Paulo Silva aqui, meu amigo. Só tem, tá? É um torneio full Paulão. Aqui é aquele torneio que, ó, agora a gente tá completo, né? Tem o Paulão e tem o Jairzão. Ah, que delícia esse torneio, rapaz. Jairzão Ursão. Mas nesse torneio aqui não tem, é só Paulão, rapaz. É só Paulão nele. Temos aí Paulão, que é o xará de coração, tentando pegar por baixo agora, não tá achando nada. Tá tentando meter aquela do ioiô. Opa, web swing agora dos dois. Olha o ultra habilitado que morreu de ultra duro, menino Maniac. Não achou nada ali, ó. Corazon meteu a braba no pixel mágico. É o Tarzan aí. Ei, que é isso? É o Tarzan do ioiô. Vamos lá, na continuidade. Com um bom bonito agora. 194 de dano, flechou, completou agora, tentou acabar com todas as barras de defesa do menino Mania, que não conseguiu. Agora é a chance dele, Corazon já tentou primeiro, lembrando que é match point para Maniac. Se Maniac fizer essa agora, ele leva Corazon para losers. 219, tentou completar agora. Tem que tomar cuidado que a gente já reparou que o web swing é extremamente unsafe. Tem que jogar na tranquilidade. Tentou novamente. Complicada a vida de Corazon, rapaziada. Chegou naquele pique agora, Corazon. Não tem barra pra continuar e é pixel mágico. É pixel mágico! Não manteve a sua vida intacta. E é 2-0 para o senhor Maniac ali nessa FT2. E ó, já vamos aqui garantir os pontinhos, né? Vamos lá falar de ponta. Falando de ponta aí, ó, que a galera gosta o quê? De apostas, né? Então tivemos aí vitória do Maniac nessa FT2. Já está paga as apostas aí, ó, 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 ó. Aqui, ó, na tela, ó. Palpite é Maniac, é isso aí, ó. Quem deu palpite de Maniac que ganhou. É isso aí. E vamos atualizar aqui a nossa bracket. Vamos atualizar. Maniac então vai para a próxima partida, que é o quê? Uma FT3. Tá? A próxima já é na FT3. E o Corazon daqui a pouco vai lutar com o Deus da Morte. Tá? Fica esperto aí, Corazon. Logo mais, beleza? Vamos dar uma olhada aqui na bracket da Winners aqui por enquanto. Tá? É isso aqui que vocês estão assistindo agora. Então teremos aí Nayoki contra Yu.
na York contra Coyote, é isso que teremos agora, então, né? Vamos lá, colocar as apostas, né? Vamos colocar as apostas também. Na York. Ah, essas apostas, eu quero ver essas apostas, hein? Quero só ver como que vai ficar essas apostas, rapaziada. Vou ver aqui, colocar aqui a senha. Quero só ver como ficam essas apostas. Já iniciei, tá? Deixa eu dar uma olhada aqui no... Ah, na hora que já entrou? Beleza, na hora que já entrou, deixa eu ver se meu controle também vai entrar aqui. Beleza, agora deixa eu ajustar o placar, né, rapaziada? Deixa eu ajustar aqui, deixa eu ver. Nayok, jogador da No Rules. The Rules. E vamos lá. Deixa eu ver se tá tudo pronto. Estamos no top 8 da Winners. E vamos de treta, né, rapaziada? Vamos de treta. Vamos de Paulão. Paulão contra Coyote. Esse é o Paulão contra Coyote. Não, vai contra Coyote. Os dois de Paulão. Vamos de treta, então? É isso aí, ó. Vamos de treta. Quero só ver como que estão essas apostas aí, hein? Não tô dando uma olhada agora, mas daqui a pouco eu já vejo aí quem vai apostar em quem. Como aí eu estou jogando com o Paulão marrom e Nayok com o Paulão verde. Já vamos ver o que a gente vai conseguir nessa partida aqui. O ruim vai ser eu narrar as coisas que eu tô tentando fazer, né? Olha, a punição já veio. Já deu uma farofada ali, não encontrou nada. Veio o Nayok. Nossa! Já treinou a manhã inteira contra quem acabou de chegar do serviço e não tinha nem comprado o boneco ainda. Eu tô vendo que o boneco vai. Eita, caraca. Eu tô vendo o golpe aqui ainda. Olha só. Não, gente. Ah, perfect não, né? Perfect não. Caramba, como que tá o web swing aqui, mano? Nossa. Não. Ah, matou de perfect não. Eu queria saber como faz o web swing. Eu tô tentando aprender ainda, mano. A gente não depois. Cara, já vem na ignorância. Aí, a diferença de quem tenta... Ah, aprendi. Aí complica a minha vida, né? Yeah! O especial, meu amigo! Que é isso? O cara não sabe nem dar especial. Opa! Não tem punição? Isso, eu quero punir. Não sei que isso. Só quando eu faço, eu aceito, né? Um, dois, três. Que bosta! Não tinha barra? Tinha sim, por que não foi? Oxi. Que isso? Que isso? Eu vou ter que treinar mais. Não foi dessa vez, né, o Sterlis? Tentei. Você viu que eu já joguei na razão do futuro, putz, é mesmo, né? Eu tô dando spoiler, porque eu tô jogando pelo celular, né? Eu não tô jogando. A transmissão tá sendo feita por uma conta e eu jogo por outra, né? Então já tô dando spoiler pra vocês aí do que tá acontecendo. Ó, então eu vou ficar. Não vou narrar tanto, só vou falar coisas aleatórias. Não dá spoilers aí pra vocês, tá? Só sei que agora tá sendo complicada a minha vida. Principalmente porque temos o jogador contra Nayok, né? E Nayok com certeza treinou esse boneco a tarde inteira. Aí, ó, tá fazendo macetinho atrás de macetinho pra mim aqui. E eu tô aqui tentando saber o que fazer ainda. Jogando, tipo, o Psy dos outros bonecos, tá ligado? Aí, ó, parece que eu bato. E mesmo assim, ainda não consigo fazer muita coisa. Arrancar muito life dele. Opa, eu também sei, ó. Web swing. Ó, tem que... Não vou falar o que aconteceu. Olhem aí depois o que aconteceu. Acho que agora já viram o que aconteceu. Round 2.
Tá muito longe. Mas isso aí. Aqui é a chance de um ultra combo, rapaz. Alguém já pegou todas as falas dele? E olha só o que é isso, ninguém acreditava, mas aconteceu. 2-0. Olha, 2-0 pra mim, 2-0 pra mim, tá vendo? Placar nunca mente. Placar nunca mente. 2-0 então pro menino Nayok, avançando o quê? O quê? Pela Winners, né? Pela Winners, ó. O placar ele tava me dizendo outra coisa, hein? Não sei não. Quem apostou aí? Nossa, gente. 8%. Tá bom, né? Tá bom. Fazer o quê, né? Teve 8% de pessoas que, né, acreditaram que eu poderia passar de Nayok, né? Muito obrigado às 8% de pessoas aí. Vamos então para a próxima treta aqui. Próxima teremos então o Corazon contra Deus da Morte. Corazon contra Deus da Morte é quem veremos aqui agora. Esse aí, ó. Corazon, Deus da Morte. Deixa eu dar uma olhada aqui. Deixa eu só chamar eles aqui. Beleza, Deus da Morte já entrou. A Morte já tá ali perto, já aguardando aqui o Corazon. E apostas, né? Apostas. Vocês só vivem de apostas, gente? Caraca, mano. Posso esperar um segundinho aí, já vem. Ninguém sabe o que faz. Coração. Ninguém sabe pra onde vai. Ninguém sabe onde pula. Ninguém sabe pra onde olha. Mas a gente vai tentando mesmo assim, né? Um dia dá certo, né? Um dia dá certo. E vamos lá. Como tá o nosso chat aí? Ganhei minhas apostas, acreditei 8% e se arrepender. Paulo Silva vai ganhar, também acredito. Acredito que você temos aí Paulo Silva. Que isso, gente, ó. Eu avisei que não era nada garantido, né? Não era nada. Então vamos aí de... Como que é o cidadão aqui, ó? King Target é o time dele. É o Deus da Morte. Deus da Morte contra... Corazon, Corazon, representante da Nexus. Forte. E vamos de treta. Temos aí Deus da Morte na sua esquerda e temos Corazon jogando ali com skin proibida, hein? A skin do Tancamon, é isso mesmo? Corazon de skin proibitivo aqui, meus amigos. Já chegou ali com a skinzinha, é o quê? Gemado não, né? Rico, né? Rico, é o garoto pay to win, que já tem ali, ó, skinzinhas pagas do senhor Paulo Silva. Chegou na maciota, que isso, Corazon. Vai com calma, meu amigo. Mas essa daqui é losers. Quem perder aí, tá fora. Quem falou que é o winners? Ah, não, é. Top 8 da losers. Quem perder, tá fora. Vai assistir ali da sua TV 47 polegadas. Ou mais, vai, não é mais, né? 70, né? Não. Igual o. O Mania que tava querendo jogar na TV aí, 70 polegadas dele, né? Tava em 4K, tava topzão. Se ele não passar, logo mais, ele vai assistir na TV zona dele. Garoto pay to win, é isso mesmo. Bem, então mais uma. Pixel mágico ali pro Deus da Morte. Vai agora falecer. Faleceu 1-0 pro garoto Corazon. Essa FT2. E ó, quem ganhar já continua, tá? Quem ganhar é maratona. Ah não, mentira. Desculpa. Errei. Depois dessa, pela bracket, vou até dar uma olhada aqui na bracket. Depois dessa na bracket vai ter Coyote contra... Coyote, pra quem não sabe, sou eu. Vai ser contra o Stangias. Eu contra o Stangias daqui a pouco. Isso aí, ó. Stangias, prepare-se. A farofa superior tá chegando. Farofinha suprema temperada. Nossa, vai ter que sentir aquela farofada.
E agora? Olha coração. Igualando o life lead. Deixando a vida agora de Deus da Morte. E coração, pincel mágico. Não deixou isso. Tentou, mas não conseguiu. Não resistiu aos ferimentos. Só paulada de qualidade. Agora vamos lá. Ih, olha só, Deus da Morte está ali a ver navios. Está com aquele pixelzinho. Não vai resistir aos ferimentos, não aguentou. 1-1. Match point para Corazon. Corazon VCS já está ali, ó. Na próxima fase. Você tem. Oh, desculpa, mané. Desculpa. Errei ali a quantidade de polegadas, gente, ali da TV do mané. 75 polegadas, é isso aí, ó. Eu quero que você manda a foto de onde você está assistindo ali pro nosso Instagram, tá? Coloca lá Instagram, @DonCoyote, eu vou compartilhar com certeza. Tá no vídeo. E olha só a chance de Deus da Morte agora fazer a sua virada. Tudo depende dessa jogada. Olha só o que tá fazendo o menino Deus da Morte nesse momento. Já ativou o Ultra de Corazon. Corazon ali gastou com a sua defesa. Tentando pegar ali, pescar alguma coisa, não estão achando nada. Momento da verdade, não culto civil. Teve como break, olha Corazon agora sofrendo, tem que fazer mais um como break. Pixel mágico, e é dele. É do menino Deus da Morte fazendo 1-1 no placar geral, meus amigos. Deus da Morte contra Corazon, é isso que vocês estão assistindo agora. Muito obrigado a todos que estão assistindo aqui o Coyote Fight Club Showmatch do Paulo Silva. Isso aí, ó, jogo Metal Revolution. Só paulada de qualidade aqui, ó. Joiozada, né? Paulada, joiozada. Tem tudo aqui pra todos os gostos. Já colocou ele lá pro cantinho, na verdade. Tentou puxar, não achou nada. Tentou puxar de novo e a punição veio agora frenética. Puxou de novo, é coração na veia. Olha só, esse pega agora chegou no momento mais certo possível. Tentou puxar de novo, fez o get over here, não achou o adversário. Mais um get over here ali ao vento. Olha o upswing ali chegando. E olha o ultra que foi gasto à toa. Não achou nada. Momento da verdade agora. Não achou mais nada também. Quem fizer esse ponto agora entre match point, quem fez foi Corazon. Corazon chegou naquele match point, meus amigos. Round 2 fight. Ó, o pau comendo. Agora chegou, ó. Foi ali pra punição, hein? Fez agora a tirolesa da punição, cara. Esse aí tava louco pra apanhar. Chegou até mais perto do adversário pra apanhar gostoso. Ih, que isso? Tirou perfect. Match point de coração, hein? Não podemos esquecer. Mandou pra longe. Nossa, completando com ultra sem fazer nada, só gastou barra. Agora não tem combo breaker, não tem como fazer extensão de combo, não tem especial, não tem esperança pra esse round. Ou será que tem? Ou será que tem? Não tem, não tem. É double match point agora, meus amigos. É match point pra lá, é match point pra cá, é match point pra todo lado. Continua
mandou agora perseguição contra um menino coração. Complicou a vida agora. Deus da morte fez a braba pra cima dele. Chegando mais perto agora. Olha o coração soltando aquele especial, deixando com 197 a menos. O life de Deus da morte. Chegando mais pertinho. Fez o combo agora de Wesley, completou, mas Corazon conseguiu fazer aquele counter. Chegando mais perto agora, olha o Ultra, fizer um Ultra agora comigo com o Ultra, cachorro dela preta. Toma cuidado, Corazon, que é isso que ele quer. Fez agora o combo finalizando, é dele. Deus da morte, faz aquele pique 2-1 em cima de Corazon. Eu avisei, tava aqui avisando que não podia deixar qualquer coisa que acontecesse, era desse pique mesmo que tava, era isso que ia acontecer, rapaziada. Teve agora Deus da Morte fazendo mais um pontinho. Aí, quero mostrar pra vocês primeiro, olha isso. 9% apostou em Deus da Morte. Quem ganhou? Deus da Morte. Ah, rapaz, esses ferraram. Ih, ferrou grandão. Olha isso. Não tem jeito. Teve aí Deus da Morte. E vamos agora para a próxima partida, que teremos o quê? O senhor. Deixa eu ver aqui. Vamos olhar a bracket. Olha a bracket. Opa, tem que atualizar ali, né, Corazon? Tem que atualizar agora, porque estamos aqui ao vivo para todo o Brasil aqui nessa transmissão gostosa, tá? Que só vocês entendem, só vocês conseguem aqui chegar e assistir essa transmissão, meus amigos. Então, Corazon ali não passou, né? Ficou a ver navios ali contra Deus da Morte. E agora... vamos ver aqui, eu contra Stan Dias. Coyote contra Stan Dias. Deixa eu até entrar na sala aqui. Como silencia alguém por 10 minutos? Cara, tem ali os esqueminha no chat para você fazer. Tem os pontos lá que você utiliza. Deixa eu só colocar aqui. Agora vamos na partida aqui de eu... contra... peraí, estendi. Você é de qual time mesmo, rapaz? É tanto time. Cara, eu esqueço. Tá? É o Metallic Madness, é isso? Estendi os Metallic Madness. Vou colocar aqui. Metallic Madness. Tandia. Vamos, então, para essa luta FT2 também. A penúltima FT2 da noite, tá bom? Só para vocês ficarem cientes aí, estamos na penúltima FT2 que teremos aqui. E, opa, tem que escolher, né? Escolher o personagem aqui. Bora de treta, rapaziada? Já coloquei as apostas, né? Trolei! Já tem a aposta na tela? Se não tiver a aposta na tela, ferrou. Não coloquei, meu Deus. Deixa eu colocar aqui. Ó, o pau quebrando, pai! Briga na baixa, pai! Eita porra! Peraí, vamos lá. Caramba! A tela. Beleza. Agora tem treta. Meu Deus, os dois tá com a mesma cor. Aí ferrou tudo. Eu não sei quem é quem direito aqui, tá? Só sei que é isso. Meu Deus, nunca vi um jogo tão feio. Não dá pra completar aqui. Opa, a punição veio, hein? Punição veio, veio gostosa, veio bonita. Ih, pegou no Oxfam. Ele puxa. Nossa, que é isso? Eu tava olhando a live ali e me ferrei porque eu perdi o começo da luta. Por que não deu clash? É preconceito só porque eu sou a produção. Ih, caramba, apertei o botão errado ali.
Nossa senhora! Olha lá, ó, ó, isso é mentira! Isso é mentira! Isso é intriga da oposição! Aí, eu não consigo nem quebrar aí que foi agora meio dos três dias. Tá, tá aí, mais um pontinho ali pra ele, 1-0. 1-0 é F2, hein? 1-0 FT2. Ah, ele tem uma diferença ali no capacete dele, né? Mudando o capacete do cidadão. Ainda tem que pegar um pouquinho. Ai, caramba, oxi. Mano, olha isso, eu não sabia. Quando você é pego por um parry, você perde barra também. Isso eu não sabia, hein. É nova essa. Pra mim, pelo menos, né. Não sabia que eu perdi a barra. Nossa, tava ali no meio do lugar da jogada. Nossa. Ali, ó, esperando ali pra ver o que acontecer, não é não? Continua na sala, o Stan Dias, tá? Continua na sala, que agora já vai ser a sua luta contra o senhor, contra o senhor Deus da Morte, tá? Deus da Morte contra Stan Dias. Deus da Morte já pode entrar na sala aí, beleza? Deus da Morte já entra, já vamos fazer a brava, deixa eu sair aqui. Beleza. Deus da Morte, então, já pode adentrar ao recinto. Como faz pra comprar o Paulinho? Falaram que na primeira compra de qualquer coisa, qualquer recarga que você faz, na primeira compra você consegue ganhar o personagem. Beleza? É, deixa eu só dar uma olhada aqui, já chamar Deus da Morte. Ô, Bra, deixa eu ficar forçando aqui, Bra. Bra, tá muito grande, ela não quer mostrar o restante. É apostas, apostas. Tomara que dessa vez não tenha muita gente aí feita aposta errada, né? Temos então aí, 97% torcendo para Stan Dias aí. Dessa vez foi. Dessa vez foi. Agora sim. Agora cadê Deus da Morte? Vamos lá, deixa eu avisar ele aqui no grupo. Tô entrando. Beleza, tá entrando. Então vamos aguardar ele adentrar a gente sempre. Enquanto isso, vamos colocar ali, ó. Apostas, então, Stan Dias contra Deus da Morte. Apostas iniciadas, rapaziada. Deus da Morte já tá entrando logo mais. Enquanto isso, a gente tá atualizando aqui o placar. Deixa eu ver. É muitos deuses nesse jogo, né? Deus da Morte, Deus do Trovão, Deus do não sei o que lá. E agora estamos na M da Losers. Esta é a última partida FT2. Bora, tá? Do show, vocês porra! Aqui no torneio. Última partida FT2 do torneio, rapaziada. Última. Depois dessa aqui só FT3. Ok? Vamos então de treta? Vamos lá. Stan Dias contra Deus da Morte. E vamos de treta então. Começando ali, temos Deus da Morte contra Stan Dias.
Temos ali então o Stan Dias. Opa, pausa dramática, mas temos o Stan Dias ali com o capacete com uma circunferência. Não sei qual. Deixa eu ver o que pode diferenciar. Só o capacete que diferencia os dois, né? E essa pausa dramática aí, será que teremos aí uma. Uma queda? Não, não tivemos queda. Continuando então. Tivemos queda do Stan Dias? Deixa eu ver. Vamos dar uma olhada aqui, Ah, já tivemos retorno aí do jogador. E olha aquela pica tretante, rapaziada. Essa aí é a semifinal da Losers. Tem agora ali o senhor Stan Dias pra cima do Zamor. Ih, rapaz, pegou, vai soltar especial. Não teve especial ali. Tinha barra. Vai morrer com todas as barras também. Morreu de barrinha dura. Chegando agora no combinho daquele jeito. Chegou por cima. E agora vem. Olha só o garoto Stan Dias colocando o Deus da Morte no canto. Agora vem. Oxi. Ih, rapaz. Cortou pra mim, hein? 1-0 já pro Stan Dias, só que lagou completamente. Provavelmente aquela hora que tava carregando, né? Provavelmente eles estavam jogando e não tava aparecendo pra mim, entendeu? Ficou 1-0, já tá 1-0 então pro Stan Dias. Tenso o negócio, tenso. Cadê esse The Tink aí? Ô, Nayok, fala com o desenvolvedor lá, mano. Bugou aqui a bagaça. Ó, tá chegando mais perto agora o Stan Dias. Deus da Morte tem reação. Tentou fazer o giro ioiô. Não achou nada agora. Opa, mais uma girada. E vem o Ultra por parte do Deus da Morte. Finalizando o Stan Dias. Olha só, dando continuidade na partida. Vem o garoto Deus da Morte agora sofrendo. Sofrendo ionhosadas ali em cima, na cabeça, nos pâncreas, em tudo, rapaz. Complica a vida ali. Stan Dias agora, Deus da Morte. Grabzinho do Deus da Morte e Stan Dias. Mas tem ali o counter, pegou em cross. Pode finalizar, fazer 1-1 agora. E é isso mesmo, Nugget over here. 1-1 agora, tudo igual, meus amigos. Ali, ó, placarzinho agora, vai atualizar. 1-1, é isso aí. Atualizações ao vivaço aqui no seu canal aqui do Coyote Fight Club rolando. Showmatch do Paulo Silva. Estamos na semifinal da Luz. É o torneiozinho com o Paulo Silva. Pra quem quer ver aí o garotinho do ioiô, pra quem gostou dele, pra quem vê se compensa. Estamos vendo aqui os melhores jogadores de Metal Revolution do mundo. É, você achou que era só daqui? Não, é melhor jogador de Metal Revolution do mundo jogando agora de Paulo Silva. É, aqui é o ioiôzinho brasileiraço aqui. Fala até em português errado. Aqui, pra quem não viu ele falando ali, ó. Realmente, a dublagem dele em PTBR. Pra todo mundo curtir. E olha só esse match point ali vindo pro senhor Stan Dias. Lembrando que essa aqui é a última partida FT2. Vou até colocar aqui pra ninguém confundir, ó. FT2, essa. Beleza? E a última partida da noite sem FT2. Depois dessa, teremos só FT3. Pra quem não sabe, FT3 ali, o First to 3,
né? Ou então, para quem gosta dos best offs, é uma melhor de 5, né? Ou quem tirar 3 pontos de dinheiro, ganha essa parte, ganha ali e para a próxima fase. E olha só, Tandias metendo a braba para cima de Deus da Morte, fazendo 2-1 e finalizando essa match. É isso aí, ó. Parabéns ali pro menino Estandias em cima de Deus da Morte. Vamos agora de Final Winners? É, vamos de Final Winners agora, olhando aqui a nossa bracket. Próxima luta agora teremos Maniac contra Nayok. Maniac contra Nayok, já podem adentrar a sala. É isso aí. Maniac contra Nayok, próxima luta aqui teremos aqui no CFC Tournament. Showmatch aí, ó. Deixa eu dar uma ajustada aqui, agora teremos final. Opa, atualiza aí, rapaz. Final Winners. Teremos então aqui Maniac. Maniac contra Nayok. No Rooms Nayok. FT3, tá? FT3. Quantas vezes você acha que eles ainda vão perguntar se FT2 é FT3, tá? Já mandei aqui, mas ainda vamos perguntar. Vou mandar até no grupo aqui FT3, mas ainda vamos perguntar. Então, aí, ó. Apostas. Temos então Estandias avançando. Muito obrigado pela participação, Deus da Morte. Gostaríamos de você aqui nos próximos torneios também. Vamos agora aqui de Nayok contra opa, a Maniac já tá na sala. E as apostas? Apostas na sala. Cadê? Cadê Nayok? Nayok ali não sabe rodar um pouquinho o chat pra ver a senha, né? Fica moscando. Tinha que ser o Nayok mesmo, viu? Vergonha da profissão. Nayok contra Maniac. Aguardando o Nayok entrar na sala. Aí, Nayok entrou. Vamos de preto então, temos ali Maniac utilizando o. Cadê o respeito? Azul. Quem é que vai ganhar essa porra aqui? Fala aí! Meu Deus do céu, eu, hein? Enquanto isso, temos o Nayok utilizando o verde. O verde. E já vamos ali de preto, ó. FT3, Final Winners, é isso aí. Quem ganhar já está na grande final. Lá vai o menino Nayok. O Paulo Verde. Bombando. 145, nossa, é assim mesmo? 241 de dano, tá? Tá vendo jogar legal, hein? Limpem isso aí, rapaziada, pra vocês que estão querendo aprender a jogar. Muito bom daquela clipada. Soltou ali o ioiô no aleatório e pegou, viu? Pegou, conseguiu. Cadê a aposta? Já foi, rapaz. Até conferir aqui. Aposta maior que mania que já terminou o tempo. Já temos aí 97% de aposta do maior. 3% do mania. Chegou atrasado, Lucas. E olha só o menino Nayok finalizando de Ultra Combo Finish! KO!
Meteu naquele ultracombo maroto. Tentando chegar mais perto agora, Nayok fez um mirror over here ali. Nayok não, né? Foi Mania. Mania que. Ah, não, Nayok. Nayok é de verde, Mania de marrom. Confunde um pouquinho, né? Às vezes você tá ali na concentração vendo os jogadores e no final eles escolheram aí cores que você nem imagina. Já tem como escolher cor. E olha só, agora no especial tem ali o menino Mania chegando mais perto da vitória. Tentando chegar de novo agora, vem o Nayok. Fez o anti-aéreo, web swing, tá se divertindo na verdade. Olha o combo do Mania que agora vai querer finalizar. Não tinha como finalizar. E agora, olha a chance do garoto agora. Fez o web swing, não teve punição, tava muito longe. Mais um, mas a punição também não chegou, mas conseguiu finalizar. É de Mania que esse round, rapaziada. Final round, fight já vai começar. O pau tá comendo aqui. Complicada ali a situação dos jogadores, principalmente agora do Maniac. Principalmente os Maniac. Tá difícil, tá difícil. Chegou agora o Mad Swing. Parou como no meio. Olha a punição. Teve Barry agora por parte do Nayok. Aumentando o seu dano. 91. Ih, deixou de graça. Completou o especial. Não vai matar, mas tá pixel mágico agora o Maniac. Web Swing. Tentou completar ali. Eu acho que ia soltar outro, hein? Agora vem. Ih, olha a complicação. Tem que tomar cuidado, qualquer coisa que entrar agora é ultra, menos na defesa, né, amigo? Menos na defesa. 1-0 para Nayok nessa FT3. Cadê a galera da live? Quem tá chegando agora ali? Esse aqui é o showmatch de Paulo Silva. Paulão da massa ali, o Paulão do Ioiô. É o jogador mais novo do cast de Metal Revolution, lançado hoje. E já tem torneio hoje, com certeza. Aqui a gente já decide quem é o melhor Paulo Silva do mundo. É isso aí, ó. Não é só do Brasil não, rapaz. É do mundo. Torneio aí aberto pra todo mundo. Se não se inscreveu o gringo, problema deles. Eles que não quiseram. Mas eu abri ali pra todo mundo poder se inscrever, né? Aí a gente já fala que é o melhor Paulo Silva do mundo. Se tiver alguém de outro país que quer contestar, contesta. Luta contra, mas até o momento a gente garante que esse aqui é o melhor do mundo. Né? Alguém discorda aí no chat? Creio que não, não é verdade? Então vamos continuar. Olha agora a Nayok tentando delimitar ali a barra. Não sei o que ele ia fazer. Estava tentando fazer um combo break ou estava tentando soltar uma especial no aleatório. Só sei que ele agora fez um upswing e vai agora conseguir aquela vantagem. Tentou fazer o get over here para puxar no especial. Não achou nada. E olha agora na vantagem ali o menino Mania que vai desperdiçar essa vantagem. Será que vai ter um desperdício? Pixel mágico agora para Mania que qualquer cuspida na cara não vai ter chance, hein? Onde que eu coloquei? Onde que eu coloquei o Stan? Não tô vendo. É onde? Na live? Você tá falando? Ih, cara, é sério? deixa eu ver. É sério que né? É mesmo, rapaz. É, mano, deixa eu falar, é porque Paulo Dias é meu primo. Confundi. É sério, Paulo Dias é meu primo, mano. Aí na hora eu tava colocando ali, o caramba, foi, tá ligado? Foi. Já corrigi. Step 5 aí, já vem a coisa. Cara, corrigi, mano. É, foda. Vai lá, Paulão Silva. E quanto foi agora? 2-0 para o menino Nayok. Limpou a vida agora do garoto Maniac.
Acontece, né? A gente erra feio, erra rude, assim, desse jeito. Da hora, da hora. E agora, continuando essa treta, 2-0 para o garoto da York. Ele faz isso agora. Errou feio, errou rude. Às vezes acontece, né? Às vezes acontece. E agora tá lá. Quem perder essa agora, já sabe, né? Vocês já sabem. Tá na Luzes, vai enfrentar a Estandias. A Estandias? É isso. Quem... O bicho é bom mesmo, porra. O bicho é diferenciado, rápido, virado na desgraça. Com certeza. Quem perder, tem que fugir, hein? Logo mais. Segure a emoção aí, rapaziada. Tentou puxar de novo. E agora, hein? É agora, é agora. Pixel mágico. Match point para Nayok. É, rapaz, aparentemente, hein, entendeu? Aparentemente aí tudo está dando a crer que sim. Match point na York. 3-0. Agora, ó, chegando mais perto. De novo complicando a vida do Sr. Maniac. Eu quero saber se vocês já identificaram todas as falas ali do Paulão. Manda aí pra gente ali o que vocês já identificaram nas falas dele. O que ele fala ali na entrada, na derrota, na vitória, no taunt, na hora que ele tá lá junto com o namorado ou namorada dele. É uma coisa, né? E olha só ali, o Maiania que agora tem tudo pra perder. É isso. 3-0, fora o baile! Nayok avança para a Final Winners, minha gente! Final Winners, é com ele, Nayok! E agora a gente já dá o quê, ó? Pontinho para quê? Para ele, né? Palpites agora, Nayok! Mania que continue na sala, sua ligação é muito importante para nós. No momento, todos os nossos operadores estão em atendimento. E por favor, retorne, ô Mania. É você contra o garoto Estandias agora. E a gente já vai ali acertando as apostas. Ó, já tem aí a aposta na tela de Estandias contra o Maniac. Já tá o placar ali atualizado, já tá a bracket atualizada. Temos Maniac contra Estandias FT3. E agora só aguardando os dois entrarem na sala. Quando os dois entrarem a gente já começa. Maniac contra Estandias. Estandias, jogador da Metallic Madness. FT3, Final Losers. É, Final Losers agora. Estandias já tá na sala. Só aguardando o seu adversário Maniac entrar. É isso aí, Mania que já está na sala também. E a gente vai de quê? De luta, de Final Losers. Final Losers! Aí, ó. É isso aí, jogando de ioiô. Me falando que era aprender a jogar ioiô. Eu te ensino. Ih, fala isso, né? Seu match, Paulo Silva. Aqui no canal do Coyote, é isso aí, ó. Estandias contra Maniac. Como que estamos as apostas? Ó, as apostas estão grandes ali pro lado do Estandias, hein? Estandias ali, a galera tá apostando pesado nele. Começou a treta agora, Maniac contra Estandias. Estandias tá ali, ó. É o Paulão Verde. Ih, é do céu, verde com verde. Então tem lá, ó. Tem aí Estandias já metendo especial. Tentou fazer o upswing. Ah, consegui encaixar. Cadê Maniac? Maniac que aparentemente abalou depois da luta contra o Nayok. Ih, rapaz, que isso? Vai passar mesmo?
gente. Vai passar mesmo? Eu acho que vai passar, hein? Vai passar na rua de vocês, pessoal? Já sabe do que eu tô falando, né? Tá passando na rua de quem? Do Maníaco. Olha o combo, olha o combo. Olha o combo chegando. Pegou agora sim, 6, 11, 9, hit, 146 de dano. E ainda mandou lá pro cantinho. Que isso? Alguém acordou. O gigante tá acordando, rapaziada. Opa, chegando a vez dele agora, hein? É agora, é a chance. Mania que tem que chegar mais perto. Vai finalizar? Parece que vai finalizar ele. Stan Dias, deixa o garoto Mania que fixa seu mágico e finaliza. Fazendo 1-0, Stan Dias, é isso. Será? Tá passando mesmo? Na rua do Mania aqui. Atenção, está passando na sua rua, caminhando a balo. Corra antes que acabe. É, isso aí, ó. Caminhando a balo, passando ali pro senhor Maníaco. 1-0 para Stan Dias. Tem que tomar cuidado. Não pode ser abalado por ter jogado contra o maior. Pum, pum, pum. Chegou lá. Chegou agora o Ioiô. Chegou mais perto, hein? Tá agora ali colocando mais abalo ainda pra cima do garoto Maníaco. Tentou fazer agora um dashzinho, pegou mal, hein? Pegou mal. Aproveitou Maníaco. Chegou na vez dele. Olha o Ultra que não pega. Pegou, pegou. Finalizando agora ali Maníaco. Ganhou. Puxou de novo. E agora? Ih, rapaz. Fez agora a brava pra cima dele. Chegou agora em cross. Complicada a vida de Mania. Agora ali com o Ultra já pronto para ser utilizado. Será que ele vai usar? Usou na farofada e ainda pegou. E ainda pegou, hein? E que é isso, meus amigos? Que farofada linda! 1-1 em rounds. Showmatch, Paulo Silva, aqui no canal do Coyote, é isso aí, ó, primeiro dia, Metal Revolution, Day One, a gente retornei por aqui, fez o web swing, foi lá pro cantinho, não achou mais nada, pegou agora, fez get over here, mais um web swing. Um especial deixando o Maníaco ali, ó. Naquele fixo. Não resistiu aos ferimentos. 2-0 para Stan Dias. Lembrando que é uma FT3. É uma Final Losers. E precisa fazer mais um pontinho para avançar para a Grand Finals e enfrentar o menino Nayok. O Yoyozeiro a ser batido. Web swing ali. Tentou puxar. Ih, errou. Se tivesse puxado, pegava. Ah,
agora combou, hein? Combou gostoso. E olha o match point. Olha, ih, rapaz, olha esse match point de Stan Dias. Chegou, hein? Chegou no match point. Vencendo essa, está na Grand Finals. Olha lá, clechou. E quem saiu na vantagem ali foi o senhor Stan Dias novamente. Conseguiu fazer um antiaéreo bonito. Olha esse parryzinho agora, rapaz. E pra quem não sabe, acabamos de descobrir, eu descobri a duras penas ali, que o parry recupera a barra de quem fez e tira a barra. Ih, desistiu. Deu rage kit. Rage kit pro menino Maniac. O Stan Dias mantém assim na sala. E agora Stan Dias contra a Nayok. Que isso? Eles pra nem finalizar a partida já deu aquele rage kit? Aí complica, hein? Agora Stan Dias contra Nayok. Nayok ali, jogador da No Rules. I got no rules. Grand Finals FT3, hein? Grand Finals FT3, Nayok contra Stan Dias. Tá? Vamos ajustar aqui as apostas para vocês. Apostas aí, ó, 94% votando no Stan Dias. Agora quero ver, hein? Quem vai apostar agora na York? Quem vai apostar em Stan Dias? Apostas no ar. E vamos de Grand Final aqui, rapaziada. É isso aí, a grande final. O Coyote faz sua Tournament Show Match. De Paulo Silva. E temos Nayok na sua direita, Stan Dias na sua esquerda. Já começa tentando encaixar ali. Combinho pra cima dele. Usou o especial. Não tá sem dó nem piedade. O menino Stan Dias. Vai de swing. Completando. Bombando. Puxou de novo. E se puxar, tem a completar com especial. 148 de dano. Parryzinho da vovó pra cima do menino Stan Dias. Nayok tá um fire esse garoto. Já soltou especial, soltando 178 de dano. Deixou pra Gatsing. Puxando agora no yo-yo. Não aguentou, não conseguiu. Parry de novo. Não consegue completar um combi. Tá tudo um block. Mais um upswing. Não teve punição. Tentou puxar também. Nayok está com pouca barra. Pode acabar tomando ali um ataque no bloqueio. Olha o Ultra, Stan Dias tem Ultra. Se, nossa, rapaz, poderia ali finalizar, porque eu acho que quebraria a defesa. Não quebrou, é dele ali. Ó, 26 segundos pra quem quer apostar aí no Stan Dias ou no Nayok, hein? Corra antes que acabe. Vantagem de Nayok. Em round, em life, a vantagem é toda de Stan Dias. Olha o parry. Nada, nada, de errado, de errado. Agora Nayok, nossa, poderia ter finalizado. Só que tinha um combo breaker ali no meio. Não teve chance. 1-0 para menino Nayok. Essa FT3, grande final aqui do torneio Showmatch. E Paulo Silva. E aí, galerinha, estão gostando aí do famoso Yo-Yo Man, né? A galera chamando ele muito de Yo-Yo Man no começo. Agora já sabemos o nome verdadeiro. Tivemos a grata surpresa da sua nacionalidade também, rapaz. A galera achando que era russo? Nada. BR. Rue, BRBR. Moldado na zoeira. Yo-Yozeira pra ele. É o Paulo Guina. É a vez de Stan Dias agora. Conseguiu encaixar pelo menos um especial. Tem que tomar cuidado. Que Nayok consegue ali converter flash de combos incríveis. Empatou o Last League. Tentaram fazer o upswing dos dois. Não acharam nada. E olha só agora esse combinho monstro de Nayok, que vai fazer 132. Se conseguir se completar agora, finalizava, hein?
E aí, rapaz, pegou ali na pontinha no pé do Get Over Here. Fazendo mais um pontinho, tá ele, menino New York. Cadê o nosso chat, rapaziada? O chat tá aí, ó, tá quietinho hoje. Tá em silêncio. Tá só concentrado assistindo as partidas aqui de New York todo o dia. Nossa, ele tentou aqui, tentou fazer combo demais. Não achou, não conseguiu. Quatro. E olha só o combo do garoto. Não puxou. É aquele pra você, pelo menos, fazer as honras, né? É o ultra do desespero isso daí. Vai igualar, hein? Vai igualar. Vai nada. Igualou foi nada. Quem conseguiu mais um pontinho é na York. Rumo à vitória. E vamos de treta agora. Essa pode ser a última partida do torneio, meus amigos. Será? Será? Não temos certeza se isso pode acontecer, mas sabemos que está tendo treta de qualidade. É Nayok contra Itandia. É Paulo Silva contra Paulo Silva. Web Swing. Olha o Nayok ali tendo trabalho para conseguir vencer o Stangir. Nayok com ultra pesadíssimo, efetua o golpe. E finaliza. Não, pixel mágico, escalonou 390. Que isso, meus amigos? O bicho é virado, o bicho é diferenciado, rápido, virado na desgraça. Com certeza, e dessa virada ali, quem saiu na vantagem? Foi o menino Estrangeira. Exato Swing. Os dois trabalhando na distância. Puxou. Tentou puxar de novo, não conseguiu. 1, 2, 3, 4. Agora sim, vem de combinho. Vem de combinho que a gente gosta. Vem de combinho que é delicioso. Olha Estandias em apuros. Ih, rapaz, Tournament Point para menino Nayok. Alguém para esse garoto que ele tá ganhando tudo, de todo. Precisamos de alguém que dê nerf nesse menino Nayok, rapaz. Nerf Nayok urgente, o cara não perde uma. Agora tá ele, Candia. Será que teremos uma virada? Teremos agora aquele resetinho gostoso. Lembrando que pra rolar o reset, o Candia não pode perder mais round. Teve que fazer o combo breaker. Finalizando no grab é dele. Temos um campeão, rapaziada! É ele, menino Nayok, o cara diferenciado! É aquele monstro! É isso aí, rapaziada! O jogo é dele, o jogo é dele! Acabou! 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 Pra acabar! Pra exorcizar o último fantasma que faltava! Coragem! Força! Valentia, determinação e tudo mais. Temos a vitória. Eu vou até aqui colocar. Quem está passando é ele, o garoto Nayok, avançando diretamente pela Winners. Não perder. Oxi, rapaz, quem é esse aqui?
não perdendo nenhuma. É isso aí, ó, não perdeu nenhuma, né? Foi direto pela Winners, fazendo 3-0. E ó, placar geral, deixa eu ver se consigo mostrar aqui pra vocês o placar geralzão aqui, pra vocês verem qual a colocação de cada um aqui que participou do torneio, beleza? Deixa eu ver se eu consigo mostrar os resultados aqui pra vocês. Deixa eu ver se mostra aqui na bracket. Putz, não mostra, né? Não mostra. Deixa eu ver se tem alguma tela aqui que mostra. Aqui pra vocês, é isso aqui, ó. É isso aqui, então. Temos, então, Nayok em primeiro, Mania aqui em segundo, Stan Dias em terceiro, temos Deus da Morte, eu fico, ó, fiquei quinto, hein? Top 5 aí, coração, beleza. Avel e o Allison, é isso aí, ó. Esse é o top 8. Temos mais, né? Temos mais. Tem o PR que jogou, Insano, Dante, Kix e o Six, que não foram tão longe, infelizmente, né, rapaziada? E, ó, Ganhou, mas ali eu tava mostrando o placar geral, tá? Né, pra vocês. Galerinha, deixa eu ver aqui. Então, ganhou, realmente aqui, inverte ali, eu vi, tá? Eu vou inverter aqui daqui a pouco, beleza? Na hora de atualizar agora, eu atualizei o... erroneamente. Errei. É lógico, né? Você jogou a final, rapaz. Rapaziada, muito obrigado a todos que compareceram aí, ficarem até agora, né? Deixa eu ver aqui quem, se tem alguém jogando metalzinho aqui, tá? Não tem aqui a galera jogando metal, tá? Ah, tem aqui, tem... deixa eu ver. Eu tinha visto um aqui, mas sumiu. Tem aqui, ó. Vou mandar aqui, ó. Vou mandar uma raidzeira aqui pro garoto Dante. Dante tá jogando metalzinho, beleza? Pois é. Vamos lá. Colar junto, todo mundo chegando lá no canal do Dante, beleza? Mostrem a brava, fala que vocês vieram aqui da Matilha do Coyote e partiu lá, rapaziada. Valeu todo mundo, é nóis, ficamos por aqui. Já pago, fomos!